Bom, hoje vamos começar a nossa primeira aula, a nossa primeira videoaula de microcontroladores e microprocessadores. Hoje vamos estudar sobre o ATmel Studio. Esse programa ele traz alguns recursos interessantes, onde a gente pode explorar melhor o nosso microcontrolador. Bom, vamos usar a linguagem Assembly. Vai ser a linguagem que vai nos ajudar a olhar com mais detalhes o nosso microcontrolador. O microcontrolador que nós vamos trabalhar é o ATmel, é o 3228. Tá aqui ele. Seleciona ele e abre o programa. Aqui dá para explorar outras coisas, que quiser ver o datasheet, alguns detalhes do microcontrolador, dá para visualizar por aqui. O programa ele já fornece uma série de documentos sobre o microcontrolador. Bom, quando a gente abre aqui, vem aqui o programa main principal, onde já aparece alguns recursos já prontos, né? Então nós vamos escrever o nosso programa. Então esse é o nosso programa, onde a primeira linha corresponde a uma atribuição do endereço PB5, que é o bit 5 da nossa porta B. Vai ser chamada agora de LED. Esse é o nome que a gente vai trabalhar no nosso programa. Essa segunda linha corresponde ao início do programa, então ele começa a escrever o programa no endereço zero. Aqui é só para definir a primeira posição, que é o início. Eu posso depois pular para cá se quiser, mas são alguns valores iniciais, onde a gente atribui o FF, que é vários uns, né, nível lógico 1, ao registrador R16. Lembrando que esse nosso processador, microcontrolador, né, ele é de 8 bits, então aqui todos os bits deles passam a ter nível 1 desse nosso registrador, que é um registrador de uso geral. Esse registrador, o valor dele é atribuído a esse outro registrador, que é um registrador de configuração da porta B, é o DDRB. Então, aqui nós estamos configurando para que todos os bits, os terminais do nossa porta B, sejam configuráveis para nível 1. Isso quer dizer que ele passa a ser saída. Então, a porta B, todos os terminais dele vão ser de saída. Eu poderia configurar para que alguns fossem entrada, tá? Mas no caso, todos vão ser saída, que é o nível 1. Depois a gente passa aqui para a parte do programa em si, que é a parte principal, onde o SBI corresponde para setar o terminal, no caso, o terminal 5, que é o LED, da porta B. Então a gente seta para 5 volts. Essa outra rotina aqui, que é o atraso, ele dá um tempo para que a gente possa perceber que o LED acendeu. Passado esse tempo, a gente usa outra função, que é o CBI, para poder desligar o LED. Então a gente passa o pino 5 da porta B para 0 volt e aí desliga o LED. Damos um novo atraso para percebermos que o LED apagou. E aí a gente retorna aqui e vai ficar essa rotina aqui o tempo todo ligando e desligando o LED. Bom, vamos começar então o nosso programa. Inicialmente a gente precisa fazer algumas pequenas configurações. Ele não entende que a gente está simulando. Precisa definir aqui que é um simulador. Tornamos a acionar, aí o programa já está rodando. Vou diminuir aqui para que a gente possa enxergar o I/O.
fechar aqui essa porta. Então, essa tela aqui, nos mostra diversos recursos do nosso microcontrolador. Então, aqui está o CPU, se quiser olhar configurações da CPU, memória, nós nos interessa esse cara aqui, que é a porta B, que é onde nós vamos alterar os terminais e fazer algumas configurações nele. Uma outra tela importante para nós é a tela de memória. Vamos brincar com ela também. Então, a tela de memória, essa tela bem aqui, que vai exibir diversos valores para nós. Recebeu o valor aqui de FF. Deixa eu retornar de novo. Então, inicialmente não tem nada. Então, aqui nós temos o nosso registradores. E aí a gente vai configurar o primeiro aqui como FF. Então, aqui nós temos o D, E, F, e aqui está o endereço 16, então é um registrador 16. É o R16, recebe FF. Depois tem o DDRB, passa a ter valor também, está aqui, ó. A gente pode visualizar também aqui no I/O, está aqui. Observa que o DDRB agora tá tudo com 1, antes ele não tinha, tá tudo zerado. Aí a gente entra na rotina de atraso. Vamos entrar nela. Então, a rotina de atraso, ela vai atribuir valores a outros registradores que nós temos aqui. No caso, ele vai começar a atribuir um registrador de uso geral, o R19. Vai entrar o 002, esse valor. Então, aqui nós vamos atribuir o valor. Observa que aparece aqui já o 02. O R17 vai ser decrementado. Como ele é 0, ele vai passar a ser FF também. Decrementou 1, está aqui o 17. Então, 16, 17, 18 e o 19, que é o 02. O 18 também vai ser decrementado. E aí vai ficar esses valores aí bastante tempo. Eu vou pular para cá logo. Vou colocar um break só para a gente não passar muito tempo na rotina, tá? Então, eu vou inserir um break aqui. E aí eu vou mandar ele seguir adiante até chegar aqui no break. Chegou no break, a gente dá uma parada. Observa que o registrador 18 já assumiu o endereço FF. Então, já foi decrementado 1 aqui, decrementar 1. E aí ele vai ser decrementado até chegar em 0 também, como ficou aqui o F, tá? Então, aí eles vão estar trabalhando aí até terminar essa rotina como um todo. E vai retornar bem aqui. Vou botar um break só para a gente enxergar esse finalzinho aqui também. Vou mandar continuidade. Vou tirar esse break aqui.
que a gente possa ir rápido para cá. Bom, chegamos aqui. Observa que todos eles estão zerados. Terminou já o tempo todinho da rotina. E aí a gente retorna para cá. Saindo da rotina, retornamos para cá. Para começar de novo tudo novamente, né? Então chegamos aqui, retornamos para cá, vamos setar de novo a porta B e aí começa tudo de novo, tá? Começa tudo de novo. Só mostrar para vocês aqui o que ficou faltando. Aqui a porta B, o terminal 5, está sendo exibido aqui. Ele vai, depois ele apaga. Eu vou pular o atraso agora só para a gente não perder muito tempo. Então tá aqui. Daqui ele vai apagar. Apagou já o. Aí eu desliguei o LED de saída. E aí repete tudo de novo. Ok? Então esse é o nosso primeiro programa aí de visualização das portas do nosso microcontrolador, o ATmega, o 328. Então na próxima a gente continua aí vendo e visualizando outros recursos. Até mais.